gente, que eu consegui muscular lá, mas na matéria de quinta bem difícil, eu tava estudando na primeira, esse o áudio do hospital, gente, é... O barba visível do banana na máquina, de forma um negócio aqui, então com ele, desgramado. Não tem como fazer nada com isso. Beleza? Beleza, então bora lá. Ah, voz tá complicada. Peraí que eu vou arrumar. Aí, pronto, arrumei. Se tiver tudo beleza agora, vocês falam aí pra mim. Não vai ficar perfeito, não, mas acho que vai dar pra fazer. Então, bora lá. É, a matéria de química é hidrólise, a matéria principal é hidrólise. O que, que é uma hidrólise? Anotem aí, é conceito teórico. Hidrólise vem de hidro. O que significa hidro? Mandei no grupo, você já consertou o áudio, tá? Hidro, água. Hidro é água, certo? E lise, não sei o que é lise, mas eu vou colocar aqui é botar, tá? Então o que é hidrólise? É botar água, hidrólise, é você botar água em alguma coisa. Beleza? Então, por exemplo, o que, que vai ser a hidrólise salina? Com o exercício vai falar muito sobre hidrólise salina, por exemplo. O que é hidrólise salina? É você botar água no sal. Tá? Então, quando ele falar, por exemplo, que vai fazer a hidrólise salina de não sei o que, de tal sal, de tal composto, quer dizer que ele vai botar água em alguma coisa, tá? Pô, pera aí, que esse problema de travar aí Deve ser que a minha irmã tá... Tô fazendo uma live ali, peraí que eu já volto. Só falar pra ela ligar. Aí pronto, deu certo. Vamos lá então. Então vamos lá. A hidrólise salina. Hidrólise salina é colocar sal na água. Por exemplo, no exercício ele vai falar muito. Ele não vai, talvez o exercício não te dá a fórmula, tá? Então você tem que saber montar a fórmula também. E o que, que vai ser a fórmula da hidrólise? Ó, vamos supor que ele quer fazer. Ele fala pra você fazer hidrólise do sal de cozinha. Ele vai falar lá. Que quer fazer hidrólise do NaCl, do cloreto de
de sódio, tá? Cloreto de sódio. Esses nomes tem que saber já fazer a fórmula, tá? Qual que é a fórmula do cloreto de sódio? NaCl. Muitas vezes você vai ter que fazer a fórmula, tá? Então fica meio complicadinho por causa disso. Mas o que é hidrólise do cloreto de sódio? É você pegar o cloreto de sódio e acrescentar água. Fez a hidrólise. Aí claro que você vai ter um resultado, né? Aí você bota essas setas duplas, significa que a reação vai e volta. Quer dizer que vai ter um equilíbrio químico ali, tá? Então, a hidrólise do cloreto de sódio. Você vai pegar o cloreto de sódio e botar água. Beleza? E o que que vai dar aqui depois? Nós vamos aprender a montar o que que vai dar como resultado da hidrólise, tá? O que que vai acontecer? A primeira coisa que vocês têm que saber é se o sal que você está fazendo a hidrólise vai ser um sal fraco, um sal ácido ou um sal básico. Como que você sabe olhar isso? Isso aí tem que voltar na matéria, não sei se é do primeiro ano ou do início do ano. Tem que saber o que que é um ácido forte e o que que é uma base forte, tá? Então vamos lá. Vamos para os ácidos primeiros. Anotem aí que isso é importante, tá? De cá eu vou colocar os oxiácidos. Não, de cá eu vou colocar os hidrácidos. Hidrácidos. De cá eu vou colocar os oxiácidos, tá? Ó, lembra da diferença do hidrácido pro oxiácido? O hidrácido, ele não tem oxigênio. E o oxiácido, ele tem oxigênio. E para ser um ácido, ele só tem que ter o H. Se ele tiver o H no início, o H+, ele é um ácido, tá? Então, no hidrácido, nós vamos ter os hidrácidos fortes. Esse daqui tem que decorar mesmo, tá? Os hidrácidos fortes são, tem que decorar. O HCl, o HBr e o HI. Esses são os hidrácidos fortes, tá? Hidrácido moderado. Só existe um. Hidrácido médio. Não é muito forte, mas não é também fraco, não. É o HF, tá? E os hidrácidos fracos. O resto. Todos os outros ácidos são fracos, tá? Vamos dar exemplos. Exemplo de ácidos, de hidrácidos fortes. Ah, hidrácidos fortes já deu exemplo, né? Hidrácido moderado também já deu exemplo. Agora, exemplos de hidrácidos fracos. Hidrácidos fracos. É, por exemplo, HCN, tá? É, vai ter muito o ácido carbônico. O ácido acético. Que é o vinagre, H3COOH, tá? É um ácido. Ele tem um H e isso aqui é o radical dele. Então ele é um ácido fraco. Os hidrácidos fortes são só esses três aqui, beleza? Vou apagar os exemplos aqui para botar os oxiácidos. Agora, os oxiácidos fortes. Quais são os oxiácidos que vão ser fortes? Para um oxiácido ser forte, você vai fazer assim, ó. Você vai fazer o tanto de oxigênios dele menos o tanto de hidrogênios e vai dar um número, né? O número que der, ele tem que ser maior ou igual a 2. Ele vai ser forte. Depois vou dar um exemplo para você entender melhor. Moderado. O tanto de oxigênio menos o tanto de hidrogênio é igual a 1. E fraco, tanto de oxigênio menos tanto de hidrogênio é igual a 0, tá? Meu Deus, Rafael, no meio da live ia mandando exercício lá. Não presta atenção, mas de jeito nenhum. Meu Deus. Aí não aprende mesmo não. E depois fala que a aula é chata e dorme, nossa senhora. Se não dá não, não presta atenção para aprender também. Estou explicando do jeito mais fácil que existe. Beleza. Oxigênio menos hidrogênio. Agora vamos aos exemplos. Peraí, tira um print aí da tela ou anota que isso daí são tudo sobre os ácidos.
tá? Aí agora eu vou dar uma parada aqui, qualquer coisa vocês voltam. Vamos dar exemplos aqui, ó. Exemplos de oxiácidos fortes, primeiro. O ácido sulfúrico, H2SO4. Ó, é um ácido e é um oxiácido porque tem um oxigênio. Como que a gente sabe se ele é forte ou não? A gente faz o número de oxigênio menos hidrogênio. A gente pode chamar de X, tá? Número de oxigênio menos hidrogênio. Então, o nosso X aqui vai ser: nós temos 4 oxigênios menos 2 hidrogênios. Nosso X é 2. Quer dizer que é um ácido forte. Beleza? Então, o H2SO4, que é o ácido sulfúrico, é um ácido forte. Beleza? Outro exemplo agora, o HCNO, ácido cianídrico, se eu não me engano. Vamos fazer o X dele? Vou fazer o X dele. X então vai ser o número de oxigênios, que é 1, menos o número de hidrogênios. Então o X vai ser 0. Se o X deu 0, ó, quer dizer que ele é um ácido fraco, um hidrácido fraco. Beleza? Agora, outro exemplo, o HCNO2, tá? Isso aqui é só exemplo, eu não sei nem se existe esse ácido aqui. Os outros eu sei que existe, mas esse eu não sei não. Então vamos dar exemplos aqui então. Vamos calcular o X dele. É o tanto de oxigênios menos o tanto de hidrogênios. O X dele então deu 1. Quer dizer que ele é um hidrácido moderado. Fechou? Ele é moderado, ou seja, não é nem forte nem fraco. Agora, por último, vocês têm que saber então os ácidos fortes e os ácidos fracos, tá? E agora vocês também têm que saber, além dos ácidos fortes e fracos, tem que saber a base. Tem que saber as bases. Mas as bases são mais fáceis, tá? As bases, que são o nosso OH-, né, que indica a base. As bases. Quanto que uma base vai ser forte? Base só tem forte e fraco, tá? Ou ela é forte ou ela é fraca, não tem moderado não. A base forte vai ser a que tiver na família 1A e 2A. Só porque menos o berílio e o magnésio, tá? Então, todos da família 1A e 2A menos o berílio e o magnésio são bases fortes. E as bases fracas são todas as outras, o resto. Tudo base fraca. Então ela só vai ser forte se for do 1A e 2A e não tiver o berílio e o magnésio, tá? Essa 1A, ali na capa da revista Coisas Francesas, e a 2A é bebi magnésio, bati sentado, caí sentado, bati o ralo. E aqui que vai ter, ó, o berílio e o magnésio. Você corta os dois, o resto tudo é base forte. Exemplos de base forte. Exemplos de base forte. A soda cáustica, NaOH, que está na 1A, ali na capa da revista. O KOH, da capa da revista também. Tem o LiOH, de Li, na capa, né? Todas as três bases fortes. Agora, exemplo de bases fracas. Exemplo de bases fracas, qualquer uma outra. Eu não pensei no exemplo agora não, mas qualquer uma outra vai ser uma base fraca, tá? Sei lá, Ah, não sei. Uma MgOH é uma fraca, por exemplo, porque ela não entra dentro das fortes, então é uma fraca. Mas qualquer uma que não tiver dentro daquela ali é uma base fraca. Então, vocês têm que entender direitinho esse negócio do que é uma base fraca, uma base forte, o que é um ácido forte e um ácido fraco. Por que que vocês têm que entender isso? Pra vocês poderem montar a equação. Ó, quando a gente pegar uma hidrólise, quando a gente juntar a água no sal, você vai ter o resultado de. Você vai ter que o sal, ele vai ser formado. Você lembra lá no ano passado que o sal
O sal é formado por um base mais ácido, base mais ácido dá sal mais água. Lembra disso? Então, o sal vai ser formado por uma base e um ácido. Então, o sal ele vai ter uma parte de uma base e uma parte de um ácido. Por exemplo, ó, vai ter o NaOH mais o HCl que formou o NaOH mais água, né? Então, o que aconteceu aqui, ó? Se vocês observarem bem, a primeira parte da base e a última parte do ácido formou o sal. Então quer dizer que essa parte aqui veio da base e essa parte aqui veio do sal, certo? Então, o que que nós vamos ver se o sal vai ser um sal ácido ou um sal básico? Nós vamos olhar se a base é forte ou se o sal é forte. O qual dos dois for entre esses dois, o que for mais forte vai indicar o que que o sal é. Então, nesse caso aqui, ó, os dois são fortes. Tanto essa base como esse ácido são fortes. Porque aqui, ó, tá na 1A, na família 1A. E aqui é um dos ácidos fortes, dos hidrácidos fortes, HCl. Então, como os dois são fortes, ele vai ser um sal neutro, tá? Quando os dois é forte e forte, vai dar neutro, tá? Agora vamos supor um sal, por exemplo, NaMG. Sei lá se isso existe, mas não interessa pra gente. Vamos determinar aqui, ó. O Mg não é um dos ácidos fortes, então ele é fraco. E o Na veio de uma base forte. É forte. Então quer dizer que esse aqui tem a base forte. Então quer dizer que é um sal básico. Certo? Ele é base. Agora, por exemplo, sei lá, BRCl, por exemplo. Ó, o Br não tá na 1A nem na 2A. Então ele é fraco. Ele é uma base fraca. E o Cl veio de um ácido fortíssimo, do HCl, veio de um ácido forte. Então, a parte ácida está forte. Quer dizer que é um sal ácido. Beleza? Isso aí é a base da nossa matéria. Gente, eu errei aqui, tá? Olha aqui, é por isso que vocês não estão entendendo aí. Não é NaOH, não. É NaCl. Tá? NaCl, que é o sal de cozinha. Pegou o Na da base e o Cl do ácido. Beleza? Aí deu para entender tudo, tá? Isso aqui não é base. Isso aqui é ácido. Isso aqui tudo é um sal. Então, o sal sempre vai ter uma parte básica e uma parte ácida. A que for mais forte ali vai ganhar, entendeu? Vai fazer o sal ficar ácido ou básico. Então, se os dois forem fortes, vai ser neutro. Se os dois forem fracos, vai ser neutro. Se a base for mais forte e o ácido mais fraco, vai ser um sal básico. Se o ácido, a parte ácida for mais forte, vai ser um sal ácido. Fechou? É isso aí. E por que que isso é importante? Isso é importante só para chegar lá na matéria. Então vamos supor que eu quero fazer hidrólise. Quero fazer hidrólise do sal KCN. Eu tenho um sal KCN e eu quero fazer hidrólise dele. Como que eu vou montar a fórmula? Eu sei que a hidrólise eu vou acrescentar água, tá? Mas e o que que eu vou botar aqui na frente? O que que vai virar aquilo ali? Primeira coisa, você olha se o sal é ácido ou básico. Ó, lembra que a primeira parte é a parte da base e a segunda parte é a parte do sal. Então, ó, a base é de K.
K tá ali na capa da revista, tá na 1A. Então quer dizer que a base é forte. E o C e o N, que tá formando o ácido HCN, que formou esse sal, o C e o N não são nem um HCl, nem um HBr, nem um HI, que são os ácidos fortes. Então quer dizer que esse ácido é fraco. Então se a base é mais forte, esse aqui é um sal básico, certo? Achou que o sal é básico? Beleza. Se o sal é básico, você está adicionando a água é neutra. A água sempre é neutra, tá? A água é neutra. Quer dizer que no final você vai ter uma solução básica. Você vai ter uma solução aquosa. Quando fala aquoso, é porque tem água. Você botou água ali, tá? Então, por exemplo, o KCN aquoso, tá? Não sei aquilo ali, é cianeto de potássio, não sei. Vai ser o cianeto de potássio aquoso no final, vai ser básico, tá? Sempre você vai olhar pelo sal. Se vai ser básico, ó, anotem uma coisa aí. Se a solução for básica, ela vai ter ali solto ali, ela vai ter OH-, tá? E se ela for ácida, ela vai ter H+. Fechou? Então, se ela é básica, você já pode pôr que aqui já vai ter OH- solto aqui, tá? Vai ter OH-. E sempre que você botar hidrólise, o sal vai desfazer, tá? Então isso aqui vai desfazer aqui, ó. Vai virar o K separado. E lembrando que o K vai ser K mais, tá? E o CN menos. Sempre a primeira parte do sal fica mais e a segunda fica menos. Então, até agora nós temos isso aqui. E mais a água. Você vai pôr que sempre a água vai virar isso aqui também, ó. A água vai virar o OH menos e o H+, tá? Então você já pôs isso aqui tudo lá. Você só não pôs o H+. Falta o H+ aqui. Então pronto. O bruto é isso daqui. O Diogo é isso aqui. Aí o que que acontece? Agora você vai pegar e vai juntar aquilo ali. Vamos separar daqui e juntar de lá agora. Ó, então quer dizer que o K+, né? Mais o CN menos, mais OH menos, mais o H+, deu. Ó. Agora vamos juntar o que é mais com o que é menos. Nós vamos juntar, por exemplo, o OH com outro desses e o H com outro desses. O que é mais com o que é menos. Só porque. Como é uma solução básica, o OH tem que ficar sozinho. O OH já fica sozinho de todo jeito. Tem que ficar sozinho. Então, nós vamos juntar o que mais der para juntar aqui. Nós vamos juntar o H+ com o CN menos, que vai dar HCN mais. O nosso K ficou solto. K+, mais o OH que também ficou solto. Beleza, nós temos isso aqui até agora. Agora que nós temos isso aqui, nós podemos cortar o que tiver de um lado e o que tiver do outro sobrando, menos o OH. O OH tem que ficar aqui, porque a gente descobriu que ela é básico. Se é básico, tem que ter o OH. Então nós vamos cortar o K+ com o K+, que tem daqui. Aí agora é só reescrever juntando isso aqui tudo, ó. O CN menos mais a água, né? Isso aqui é a água. Nós decompomos a água aqui, mas agora junta de novo. Nós decompomos só para mostrar o que que tinha ficado ali. Mais H2O está em equilíbrio com. Aqui ficou o HCN mais OH menos. Pronto. Fizemos a equação de hidrólise do KCN. Então quer dizer que aí ficou o íon CN menos mais a água dá o HCN. Mais o OH. É isso aqui. Fechou? É meio dificinho, mas vai dar certo.
Beleza, isso aqui foi porque o nosso sal era básico, né? Agora vamos achar um sal, por exemplo, NH4Cl. Temos esse sal aqui, né? Vamos fazer a equação de hidrólise dele. Então vamos jogar água no bicho. Vamos ver se ele é básico ou ácido. O NH4 é a parte positiva do nosso sal. A primeira parte sempre vai ser a parte positiva. Então aqui vai ser a nossa base. E aqui vai ser o nosso ácido, tá? Nossa base, o nosso ácido. A base NH4 é uma base forte? Ela não está na 1A nem na 2A. Então ela não vai ser uma base forte, ela vai ser uma base fraca. O cloro é um dos ácidos fortes? É o HCl, o HBr e o HI. Ou o HCl aqui, ó. O cloro é um ácido forte. Então quer dizer que o nosso sal vai ser um sal ácido. O que a gente pode falar disso aqui então? Que se é um ácido, a solução vai ser ácida. Então no final tem que ter H+ no final aqui, tá? Tem que ter H+. Então o que nós vamos fazer a partir de agora? Vamos dividir esse sal, né? A primeira parte, o NH4 fica mais e o Cl fica menos. E tem o H+ aqui e como a água divide em H+, que já está lá, e o OH-, então está faltando o OH-. Beleza. Beleza, então, ó, vamos dividir aqui então. Divide tudo, NH4 mais Cl menos mais H2O, que gera o NH4. Tá, ó, agora vamos ver. O H+ tem que sobrar. Só que o H- não pode sobrar. Então eu vou juntar o menos com o mais. O OH vem aqui para junto do NH4. Aí, o Cl eu desço, Cl menos, e eu desço o H+ também. Agora sempre vai ter um íon que você vai cortar. Você vai ter daqui e vai ter de lá. Então você pode cortar o Cl menos e o Cl menos. Cortou o Cl menos, cortou o Cl menos. O que que ficou aqui então? NH4 mais H2O está em equilíbrio com a base NH4OH mais o H+. E é uma solução ácida, porque tem íons de H+ sobrando. Beleza? Beleza, nós já achamos um com sal básico e um com sal ácido, porque um vai sobrar o OH, outro vai sobrar. Um vai sobrar OH e outro vai sobrar H+. E agora, e se os dois forem fortes? Por exemplo, o sal de cozinha, o NaCl. Vamos fazer a hidrólise dele. Botou H2O aqui. Fez o quê? Vamos ver se o sal é ácido ou básico. Ó, dividiu em duas partes. Esse. Não, peraí. Essa é a base e esse é o ácido, certo? Esse vai ficar mais e esse vai ficar menos. Então, o Na, li na capa da revista, então tá na 1A. É uma base forte. O cloro é o HCl, é um ácido forte. Os dois são fortes, então aqui ele vai ser neutro. O que significa neutro? Neutro quer dizer que daqui não vai sobrar H+ e nem vai sobrar H-. Então vamos resolver isso aqui normalmente. Então, para o lado de cá, vai vir o Na. Vamos dividir o sal, né? O Na+, o Cl menos, e a água também divide, né? Em OH- e H+. Só porque quando a gente for dividir aqui embaixo, ó, que a gente for fazer aqui, ó, Na+, Cl menos mais H2O, a gente não pode deixar sobrar nem o OH nem o H+. Então a gente vai combinar o mais com o menos e o menos com o mais. Então o Na, ele é mais, ele tem que combinar com o menos.
com o OH. O CL é menos, ele vai combinar com o H. Então vai ficar HCl. Beleza? Então, não sobrou nada para cortar com aqui. Então aqui a gente pode juntar de novo, ó. Então quer dizer que o NaCl mais o H2O, então sal de cozinha mais a água vai dar NaOH mais o HCl. Então aqui foi o contrário, ó. Sal mais água deu ácido, deu base mais ácido, ou ácido mais base. Foi o contrário, né? E ácido mais base também dá sal mais água. Fechou? Tá aí nossa equação. Belo céu, calma, velho. Você está lá na frente da matéria. Essa matéria é lá na frente. O negócio é que a matéria é grande, difícil. Você está apavorado, velho. Esquece isso aí, que isso aí não é agora, não. Calma, que nós vamos chegar lá. Beleza, então, alguns exemplos aqui então. Por exemplo, o ácido acético. Quando a gente joga água nele, vai virar uma solução ácida ou básica? Ó, é um ácido acético. Já falou ácido, você já vai de cara, a solução vai ficar ácida. Se você tem um ácido, vai juntar com a água, vai ficar ácido no final. Não tem discussão. Se você tiver uma base e juntar com água, vai virar básico no final. A única coisa que vai mudar é se for um sal e uma água. Tá? Se for um sal e uma água, você tem que fazer a equação pra você ver. Tem que ver direitinho qual que é qual. Aí, agora sim, agora nós vamos pra constante de hidrólise, tá? O que é a constante de hidrólise? O nosso KH. A constante de hidrólise, nós vamos pegar a concentração dos produtos sobre a concentração dos reagentes. Tá? Sobre a concentração, sabe? Esse colchetes aqui significa concentração, tá? Nós vamos ter a constante de hidrólise. Essa concentração vai ser em mol por litro, tá? Por exemplo, assim. Vamos supor que nós temos a reação aqui do sal de cozinha mesmo, NaCl mais H2O gerando NaOH mais HCl. Vamos calcular a constante de hidrólise desse sal aqui. Então, KH vai ficar a concentração dos produtos, ó, tudo somado, tá? Multiplicado, quer dizer. Então, a concentração de NaOH vezes a concentração de HCl, tudo isso sobre a concentração desses aqui, ó. Concentração de NaCl vezes a concentração de H2O, tá? Beleza? Então é meio que isso, só porque tipo, não vai cobrar muito bem desse jeito pra fazer não, tá? Ah, umas fórmulas que tem que saber agora, tá? Que vai cair muito e é bom saber. Ó, o K. W, vou fazer uma tabelinha aqui rápida primeiro, só para vocês lembrarem, tá? KW é
constante de hidrólise. O KW é a constante de alguma coisa da água. Eu não lembro direito do que é, mas é uma coisa da água e não precisa de saber, não. O K é constante de ionização. Constante de ionização do ácido, tá? E o KB, constante de ionização da base, tá? Então vamos lá. As formas que relacionam esses valores aqui, ó. O KH pode ser o KW sobre o KB. KH pode ser KW sobre KA. KH pode ser também o KW sobre KA vezes KB, tá? Isso aqui nos exercícios vai usar muito, porque vai relacionar as constantes de ionização dos ácidos e das bases com a constante de hidrólise. E tem que saber sempre que o KW, a constante de ionização da água, você tem que saber de cor, tá? 10 a menos 14. Talvez o exercício não vai te dar. O resto ele tem que te dar, ou ele vai pedir para você calcular, né, claro. Aqui, ó, tem um exercício, por exemplo, tem uns exercícios que são fáceis ou que são difíceis. Por exemplo, esse daqui é fácil, ó. Ele deu um enunciado gigante, gigante, e depois ele te falou que o KW vale 10 a menos 14 e que o KH vai 3 vezes 10 a menos 11. Aí ele te perguntou quanto que vale a constante do ácido. Ficou fácil, ó. É só você jogar naquela formulazinha simplesona lá. Só dividir já era. O nosso KH vai ser KW sobre KA. Então aqui eu posso trocar, né? Nosso KA vai ser o KW sobre o KH. Então, nosso KA vai ser 1 vezes 10 a menos 14 sobre 3 vezes 10 a menos 11, tá? Então, nosso KA vai ser, posso separar aqui, ó, 1 sobre 3 vezes 10, aí aqui eu faço a conta, né? Menos 14 menos menos 11, menos 3. KA é 1 sobre 3 vezes 10 a menos 3. Ou se quiser resolver isso aqui também, do jeitinho bonitinho, vai dar 0,333 vezes 10 a menos 3. Aí você passa a potência direitinho, passa para cá, desce uma vírgula. KA então vai ser 3,33 vezes 10 a menos 4. Tá? Tá aí o nosso KA. Fechou? Então tem uns que é de boaça, só que tem uns que pega no pé também, que é chato. Mas não vou fazer mais não, se não estende, não dá tempo de explicar tudo. Vamos para produto de solubilidade. O que é o produto de solubilidade? O produto de solubilidade é o KPS. Tá? Produto de solubilidade. Ah, e tem uma coisa, ó.
produto de solubilidade é diferente de solubilidade, tá? Porque às vezes no exercício da solubilidade você confunde com os dois, é diferente, tá? E o KPS, você vai multiplicar os produtos. Por exemplo, x vezes y elevado a mx ny. O que é esse nx ny? Esse nx ny são os coeficientes da equação. Então vamos supor que você tem uma equação de hidrólise assim, ó. Xy mais H2O, que gera 2x. Só um exemplo simples para ficar fácil, né? 3y. X3 menos e 2 mais, tá? Então beleza, o que que aconteceu aqui? Você tem dois íons X3 menos e três íons Y2 mais. Então como vai ficar nosso KPS? Nosso produto de solubilidade. Por que que é produto de solubilidade? Porque você vai multiplicar as solubilidades, tá? Então você vai multiplicar, ó, um produto, né? Que o nosso produto aqui no caso é X3 menos concentração dele, e esse n elevado é o índice aqui, ó. Esse índicezinho aqui, ó, é o nosso n, tá? Então esse daqui é o nx no caso, e esse é o ny. Então fica concentração de x3 menos elevado a 2, que está aqui, né, vezes concentração de y2 mais elevado a 3. Fechou? Pronto. Você vai ter aqui o KPS. Aí você resolve e calcula. Só que o exercício tem que te dar, certo? Pra você poder calcular. Senão tem gente calcular também. Então, esse aí vai ser o nosso KPS. Produto de solubilidade. Um exemplo, vou dar um exemplo e já passo para a próxima matéria, que é a última. Porque acho que nosso tempo está acabando. Mais ou menos, está mais ou menos acabando, mas vai dar tempo de fazer então, ó. Ele deu o sal PB, ele deu esse sal aqui, ó. PB e O3, 2. E falou que a solubilidade dele, vou pôr S. Solubilidade dele é 4 vezes 10 a menos 5 mol por litro. Ele deu essas informações aqui no enunciado. Vamos lá então. Primeira coisa, vamos escrever a fórmula de hidrólise daquele sal ali, do jeito que eu mostrei para vocês na última matéria, ó. PB e O3, 2. Mais a água, né? Que vai gerar. Ó, agora nós vamos ver o sal, se ele é ácido ou se ele é básico. Dividiu em duas partes aqui, ó. Essa vai vir da nossa base, isso vai vir do nosso ácido. A base vai ficar mais, então, e o ácido vai ficar menos. Beleza. Então, a nossa base é PB. PB é chumbo. Chumbo não está nem na 1A nem na 2A. Então é uma base fraca. O I e o O. Não sei que os metais são. Que material que é o I. Não sei se é índio, alguma coisa, sei lá. Não, é iodo, acho que é iodo. Mas de qualquer forma. De qualquer forma, não é básico e nem. Ele não vai ser básico. Tem lá na frente já. Ele não vai ser um ácido forte, tá? Porque os ácidos fortes são só o HCl, o HBr e o HI, tá? Então vamos lá. Aliás, esse daqui, ó, ele vai ser um. Ele vai ser um ácido forte, mano.
vai ser um ácido forte, não. Ele vai ser um ácido fraco também. Porque ele não é nem um HCl, nem um HI, nem um HBr. Vai ser tudo fraco. Então, quando é tudo fraco, é neutro, certo? Se é neutro, não vai ter sobrando nem OH, nem H-. Então, você pode só, tipo... Você vai fazer só... Aqui do outro lado da seta, então, vai ficar PbOH mais HiO3, tá? Mas beleza, a gente achou a fórmula ali só por questão de prática, tá? Mas o exercício que tá pedindo, ele tá mencionando só isso aqui. Eu não tô falando que vai adicionar água no negócio. Então vamos fazer só isso aqui. Vamos supor que ele ionizou, ele só vai dividir, tá? Ó, então... PbIO3, 2, ele vai se dividir aqui em 2, ele vai dividir em Pb e o IO3, certo? Só porque aí vocês têm que lembrar daquela regrinha do nono ano, eu acho. Tem que lembrar do sobe que nem cachaça. Concorda comigo que aqui no Pb, aqui embaixo é 1 e aqui é 2. Então isso aqui, ó, vai subir que nem cachaça e o 2 vai subir que nem cachaça. Então o 2 vai pro Pb, que vai ficar 2 mais, e o 1 vai pro IO lá, que vai ficar menos, 1 menos, beleza? Então deu isso, ó. E agora você tem que lembrar do seguinte, vamos balancear. Aqui tem 1 Pb, certo? Aqui tem 1 Pb também, tá certo. Então aqui é 1. 1 para 1. Agora aqui, ó, o IO3 tem 2 IO3, aqui só tem 1. Então eu tenho que botar 2 aqui também. Pronto, balanceamos a equação. Então é 1 para 1 para 2. Beleza? Aí agora, se é 1 para 1 para 2, vamos escrever a concentração de cada coisa aqui, ó. Então quer dizer que aqui é 1 e é 4 vezes 10 a menos 5. Aqui também é 1, 4 vezes 10 é menos 5. Aqui que é 2, é o dobro. Então vai ser 8 vezes 10 é menos 5. Vamos escrever o K, a constante, então. Nossa, KH. KH não, KPS. KPS, então, que vai ser a multiplicação dos produtos. Produto de solubilidade. Você vai olhar só os produtos, tá? No KPS você olha só os produtos, não olha o reagente, tá? Então você vai somar aqui, ó. 4 vezes 10 a menos 5. 4 vezes 10 a menos 5 elevado a 1, né? Tem que elevar o número que tá aqui. Não vai fazer diferença, mas só para não perder o costume. E aqui, 8 vezes 10 a menos 5 elevado a 2. Então, nosso KPS, então, vai ser 4 vezes 10 a menos 5 vezes 8 vezes 10 a menos 5 elevado a 2. Você eleva o que está de fora a 2, 8 ao quadrado, 64, vezes 10. Quando está 10 a quinta ao quadrado, você vai multiplicar o número de cima por 2, tá? Você multiplica por 2. Multiplicou por 2, então, menos 10. Fechou? Então, nosso KPS, 64 vezes 4, 258, vezes 10. É que a gente soma os expoentes, né? Vai dar menos 20. Então, ó, vamos arrumar isso bonitinho. Tem que voltar a vírgula uma, duas casas para cá. Então, vai subir a potência duas casas. Vai subir para... 2,58 vezes 10 a menos 18. Aí, achamos o nosso KP.
Beleza? Então tá aí o nosso capés. Agora que sobrou um tempinho, aliás, tem mais coisa pra falar ainda. Agora tem os deslocamentos simples. Tem os deslocamentos simples troca. Ó, por exemplo, quando você pega algum elemento, por exemplo, A mais BC, e ele fica, por exemplo, AB mais C, repare que o A veio aqui e tirou o C, empurrou o C e formou o AB, certo? Então, o A ele teve força para tirar o C daqui e juntar com o B. Então, quer dizer que o A teve mais força do que o B. O A teve mais reatividade, tá? Reatividade. Então, só vai acontecer essa troca quando tiver reatividade. Por exemplo, então, se eu pegar aqui, nessa mesma equação, se eu pegar o AB mais o C, vai acontecer a reação? Vai acontecer de, por exemplo, ele formar isso aqui? Não vai acontecer. Por quê? Porque o C não tem força para tirar o A daqui, tá? O C não tem força, porque ele perdeu para o A ali, então essa reação não acontece. Isso que a gente vê se a reação vai acontecer ou não. É se o que está sozinho vai ter força para deslocar um desses dois e entrar no lugar dele. Se ele vai ter reatividade, chama reatividade essa força que ele vai ter ou não. E essa reatividade, a gente olha naquela musiquinha do Danilo, tá? A ordem da reatividade, tá? Anotem aí. A reatividade aqui, ó. Reatividade. 1A, 2A, 1A, 2A, alumínio, zinco, ferro e o hidrogênio. Beleza? Nessa ordem aqui, ó. Daqui para lá dos mais fortes, tá? Reatividade. Isso mesmo. E também tem outra escala de reatividade também, que é a dos... É porque isso aqui, se eu não me engano, é dos metais. Tem outra que não são dos metais, que é o... Fui ontem no Clube Brasil, né? Fui ontem no Clube Brasil e só comi a professora de história. Nessa ordem aqui também. Então, essa escala de reatividade. Vou dar exemplo de como que funciona essa escala de reatividade aqui, tá? Anotem aí. Dos mais fracos para o mais forte, tá? E os que não estão aqui são todos mais fracos, tá? Então, por exemplo, se eu tiver uma reação aqui que está o ClBr mais o O, por exemplo, essa reação vai acontecer ou não? E como que ela vai ficar no final? Só você olhar, ó. Onde está o Cl e onde está o Br? Estão aqui, né? Onde está o oxigênio? Está aqui. Ele é muito mais forte. Então quer dizer que ele vai trocar de lugar com algum desses. Ele vai trocar de lugar com qual? Com o mais fraco, que é o Br. Então vai ficar ClO mais Br. Viu? Ele vai o mais forte por mais fraco e já era. Tá? Agora se eu pegar a equação, por exemplo, Fi e jogar um hidrogênio lá, o que vai acontecer? Não vai ter reação, porque o flúor e o iodo são os dois mais fortes que o hidrogênio. Ele não vai dar conta de empurrar nenhum dos dois. Os dois têm mais reatividade. Então aqui, ó, não ocorre. E se ele perguntar por quê na prova? Porque
O hidrogênio tem menos reatividade do que o flúor e do que o iodo. Beleza? A mesma coisa ali com os metais. Se eu tiver uma liga metálica, por exemplo, de zinco e ferro, e eu quiser acrescentar alumínio nela, eu vou conseguir acrescentar? Vou. O alumínio é mais reativo do que o zinco e o ferro. E o ferro é o menos reativo de todos, então o ferro vai vazar. Vai ficar alumínio e zinco mais o ferro separado, porque o ferro é menos reativo. Beleza? Entenderam esse negócio da reatividade aí? Então pronto. Mandei no grupo se você quiser que faz atividade, que a matéria toda é isso mesmo. Isso é a matéria. Se você quiser que faz atividade para esclarecer dúvida, tiver alguma dúvida, mandei no grupo se quiser. Se não quiser, eu vou fechar a live. Beleza, então bora resolver uns exercícios aqui. Pega um 17 aí comigo, para nós fazer uns exercícios verde aqui, que pode cair. Vou bater um olho aqui e achar um aqui que pode cair e já era. Vou fazer essas grandes demais, não, porque é ruim. Ó, número 8 da página 209.
A acidez elevada do solo do Cerrado prejudica na agricultura. Dispondo-se das seguintes substâncias: CaSO4, NH4NO3 e Caco3. Com a finalidade única de corrigir a acidez do solo, qual substância seria indicada? Por quê? Ele quer corrigir a acidez do solo. Ó, essa é boa. Então quer dizer que o solo tá ácido. Beleza? O solo tá ácido. Ou seja, tem muitos H+, sobrando H+, ele tá muito ácido. Ele quer corrigir. Como que ele vai fazer aquele ácido ficar neutro? Ele vai pegar e acrescentar uma base. Ou ele vai acrescentar uma base ou um sal básico, igual a gente fez lá no início, tá? Uma base ou um sal básico. Que o quê? Ele vai ter o OH-. Isso aqui junto, ó, quando junta os dois, fica neutro. É, ele neutraliza, tá? Então ele quer corrigir a acidez, ele quer neutralizar o solo, tá? Isso daí vale para os agrônomos, quem quer ser agrônomo também, os negócios e tal. Então nós temos. Vamos escrever a lista de quais que nós temos aqui. Nós estamos procurando alguma coisa básica, né? Nós estamos procurando alguma coisa básica. Vamos com as opções que a gente tem aqui, ó. CaSO4, NH4NO3 e o CaCO3. Vamos ver qual desses aqui que é melhor para corrigir o solo. Ó, vamos pegar um por um e analisar, ó. O CaSO4. Como nós vamos ver se esse sal é básico ou ácido? Vamos dividir ele. Lembrando que a primeira parte é a base e a segunda parte é o ácido. A base e o ácido. Então, vamos transformar ele na base no ácido, ó. A base Ca, só se acrescentar o H, né? CaOH. E o ácido acrescenta H+ no início. HSO4. Ó, CaOH, essa base é forte, ela tá na família 1A, então é uma base forte. Li na capa da revista Coisas Francesas. Não, não tá na 1A, tá na 2A. Bebi magnésio, caí sentado, bati o rabo. Isso. Então é uma base forte. Agora o ácido, como que a gente vai saber se ele é forte? Ele é um oxiácido. Lembra da regrinha do oxiácido? Você tem que olhar o X. Se o X for maior ou igual a 2, ele é forte. Se o X for igual a 1, ele é mais ou menos. E se o X for igual a 0, ele é fraco. Certo? E como que é o nosso X? Nosso X é o número de oxigênios menos o número de hidrogênios, tá? Então, oxigênios tem 4 menos 1 hidrogênio. Ah, aqui é 2, tá? Desculpa, não existe. Menos 2. Fechou? Então, o nosso X vai dar 2. Ou seja, ele vai ser um ácido forte, tá? Então, nós temos a base forte e o ácido forte. Quer dizer que isso aqui vai ser um sal neutro. Porque tem muito OH, mas também tem muito H. Então vai ser neutro, tá? Então quer dizer que esse aqui a gente já não vai usar. A gente não vai usar porque ele é neutro, ele não vai resolver nada. Tanto faz, você coloca ele lá na terra. Esse aqui é neutro. Vamos fazer dos outros agora. Vamos fazer do NH4. NH4NO3. Vamos separar as duas partes, né? A parte da base e a parte do ácido. A nossa base, então, vai formar o NH4OH e o nosso ácido
vai formar o HNO3, H2NO3 que é, tá? Forma H2NO3. Então vamos fazer as contas disso aqui para ver se tá certo. Ó, a base é o NH4, não tá nem no 1A, nem no 2A, nem no 1A, nem no 2A. Então ele vai ser uma base fraca. E o ácido? O ácido, vamos fazer o X. X é o número de oxigênios menos o número de hidrogênios. Então, X é 3 menos 2. X é 1. Não é forte, é moderado. Então, não ganha também não. Então, quer dizer que esse sal aqui, ele também é neutro. Então, ele não vai servir pra gente. Tanto faz se jogar ele lá na terra ou não. Ele não vai fazer ele não vai corrigir a acidez. Para corrigir a acidez tem que ser básico. Beleza? Agora vamos pro CaCO3. Você já sabe que é ele, porque só sobrou ele, né? Mas vamos ver por quê. Ó, dividiu ele em duas partes. Aqui, daqui a base, daqui o ácido. Então, ó, aqui vai formar a base CaOH e aqui vai formar o ácido H2CO3. Fechou? Então, ó, essa base aqui, bebi magnésio, caí sentado, bati o rabo. Base forte. O ácido, vamos ver se ele é forte ou se ele é fraco. Vamos calcular o X, que é o O menos o H. Então, o nosso X vai ser 3 menos 2. X igual a 1. Não é forte. Então, nós temos aqui a base é forte e o ácido é fraco. Então, quer dizer que esse aqui, ele é um sal básico. Quer dizer que se a gente jogar esse sal básico no solo, que é ácido, um vai equilibrar o outro, vai ficar tudo beleza para você poder plantar. Então você vai jogar o CaCO3 no seu solo, o famoso CaCO3. No solo para corrigir a acidez dele, beleza? Número 8 resolvido. Agora, aliás, vamos fazer o número 10 agora, marrom. Verifique se é ácida, básica ou neutra a solução aquosa de nitrito de potássio, o KNO2. Então, ó, ele quer saber se o KNO2 misturado na água vai ser ácido ou básico. A água é neutra, então o que o sal for, a solução vai ser também. Só a gente ver se ele é ácido, básico ou neutro, tá? Dividiu aqui a primeira parte, dividiu a segunda parte. Aqui vai formar a base, aqui vai formar o ácido. Então a nossa base vai ser KOH e o nosso ácido vai ser HNO2. H2NO2. Não sei se é H2 ou NO2, se é HNO2. Deixa eu só dar uma olhada aqui no final. Esse aqui é H2NO2, tá? Então, ó, X vai ser O menos H. Então, X vai ser 2 menos 2. X é zero. Quer dizer que esse é um ácido fraco. Tá? Um ácido fraco. Isso é uma base forte, porque o K está na família 1A. É um ácido forte. Quer dizer, uma base forte, né? Do lado da base. Então quer dizer que a solução aquosa de KNO3 aquoso, que a gente chama, o aqui, vai ser básica. Tá? Uma solução básica. Vou explicar, Vinicinho, se é forte ou se é fraco. Como você saber se é forte ou se é fraco? Não, aliás, volta a live aí um pouquinho atrás. O que você acha, velho? É porque eu vou ter que vazar, velho. Vou ter que vazar. Vou só fazer mais uns exercícios aqui e vou vazar. Volta a live aí, o que você acha?
Vamos lá para a página agora 212, página 212, número 11. Faça a equação iônica e determine a expressão da constante de hidrólise para soluções aquosas dos seguintes sais. Aí, o primeiro sal é o CH3COONa. O que a gente vai fazer com ele então? A gente vai pegar ele, vai adicionar água, né? E a gente vê se ele é um básico ou se ele é ácido. Ó, esse aqui vai formar a nossa base, certo? Peraí, eu acho que eles colocaram errado isso aqui. Acho que eles colocaram errado. Isso aqui, ó, vai formar a base NaOH e vai formar o ácido CH3COOH. Beleza? Vai formar isso aqui. Essa base é uma base forte, que ela está na família 1A. E esse ácido é um ácido fraco. Aqui, ó, eu vou explicar então, assim, ó. Rapidão, a última coisa que eu vou explicar, que eu tenho que vazar. Os ácidos, presta atenção. Os ácidos, como você vai saber se ele é forte? Os ácidos, primeiro. Os ácidos, eles dividem em oxiácido, que é se ele tiver oxigênio, e os hidrácidos, tá? Hidrácidos. Os hidrácidos, o hidrácido vai ser forte. Qual que é a diferença do oxiácido com o hidrácido? O oxiácido, ele vai ter com oxigênio, tá? E o hidrácido não vai ter oxigênio. Então, os hidrácidos fortes são três: o HCl, o HBr e o HI. Os moderados vai ser só o HF. E os fracos, todos os outros, tá? O resto tudo são fracos. Agora os oxiácidos. Ele vai ser forte. Quanto que ele vai ser forte? Se o X for maior ou igual a 2. Ele vai ser moderado se o X for igual a 1. E ele vai ser fraco se o x for igual a zero. E o x é o hidrogênio menos oxigênio. Quer dizer, é o oxigênio menos o hidrogênio. O número de oxigênios menos o número de hidrogênios, tá? Exemplos aqui, ó. De oxiácidos fortes. O H2SO4. Porque se você vier aqui, ó, se você calcular o x dele, ó. Número de oxigênios menos hidrogênio. Vai dar 2. Ó, é um oxiácido forte, tá? Agora, por exemplo, o HCNO. Tá? Ó, o X vai ser... Tem um oxigênio menos um hidrogênio. Então, o X vai ser 0. É um hidrácido... É um oxiácido fraco, tá? E por aí vai. Agora, as bases. Isso aqui para ácidos, tá? Agora, para as bases. Para as bases, ó. Só vai ter a base forte e a base fraca. Não vai ter... oxibase, hidrobase, não.
e não vai ter moderada também. Ou ela é forte ou ela é fraca. Para ela ser forte, ela tem que estar na família 1A ou 2A, mas ela não pode ser nem o berílio, nem o magnésio. Então, o berílio e o magnésio não fazem parte. O berílio e o magnésio estão no 2A, tá? Então, todo elemento que for da 1A e da 2A, menos o berílio e o magnésio, vão ser bases fortes, vão formar bases fortes. E as fracas, todo o resto. O resto tudo é fraco. Exemplo de base forte aqui, ó, que está na 1A, é o NaOH, que é a soda cáustica. O KOH está na família 1A também. LiOH está na família 1A também. Beleza? Agora, exemplos de base fraca. O berílio ali, ó, tá? Porque ele não faz parte das fortes, eu risquei ele aqui porque não faz parte. E o magnésio também faz parte, é uma base fraca, que não faz parte daquelas ali, tá? Só de exemplo. Beleza? Pegou uma base forte?